Sr. Camilo, vim encontrá-lo aqui no seu ateliê de artista. Fala-nos de como começou e como surgiu esse bichinho pelas miniaturas. Ora bem, a minha arte eu comecei a trabalhar em 1981. Portanto, foi o meu segundo emprego, porque na altura empregos aqui na Ilha do Pico é difícil. E comecei a trabalhar com um artesão que já trabalhava nesta arte, que era o Fagundes. E trabalhei 7 anos com ele e depois por iniciativa própria, até hoje, vou-me entretendo nestas coisitas, não é? Portanto, já lá vão 32 anos. Prima original, que é o osso de baleia, já não há. Havia pessoas que o tinham na sua casa, por este ou por aquele motivo, e foram usando, e hoje em dia já é muito difícil encontrar osso, não é? Sim, hoje em dia é difícil. Portanto, eu quando comecei a trabalhar por conta própria, o osso que eu arranjei foi de algumas latadas de vinho, que antigamente o maxilar não era aproveitado para a indústria da baleia, e fazia-se latada de vinho ao divisão dos prédios. Portanto, hoje em dia ainda se consegue arranjar pequenos pedaços que as pessoas vão encontrando ao acaso em alguns quintais, em algum buraco de paredes ou, digamos, no fundo do mar. Portanto, tudo o que se trabalha hoje em dia são pequenos restos que se encontra aqui e ali. Portanto, de alguns anos que foi posto nessa local. Mas na ausência do osso, dito do osso de baleia, do osso de cachalote, há uma outra maneira de contornar a situação, utilizando um osso e fazendo também trabalhos magníficos. Fale-nos um pouquinho sobre isso. É assim, há colegas meus que ainda trabalham, portanto, trabalham um osso de vaca, a madeira, ou digamos o marfinite. Eu ainda mantenho o original, portanto, enquanto eu puder e houver, vou trabalhar sempre o osso e o dente da baleia, do cachalote. O senhor tem aqui a sua loja, extremamente bem equipada, muito bem arranjada, muito bem definida, num ponto estratégico e nevrálgico da baleação, da baleia, do turismo da Ilha do Pico. Quanto à procura por essas obras de arte que o senhor faz, fala-nos um pouquinho sobre isso. Assim, a loja está aqui, digamos, em frente ao mar, é uma loja que, pronto, aqui nos Açores, que é possível ver, reproduzir a peça e no final comprá-la. Portanto, nós trabalhamos aqui ao vivo, onde a pessoa em si vê várias fases do trabalho até a levar. Aqui nas Lojas do Pico é o nosso artesanato típico local, é o osso e o dente de baleia, porque pronto, tem tudo a ver com a nossa baleação. Durante muitos anos se caçou a baleia aqui nos Açores, e aqui as Lojas do Pico era o melhor sítio, digamos assim, e foram excelentes baleeiros. E eu tenho mantido essa tradição de alguns artesãos que trabalhavam principalmente o dente e o osso da baleia. Agora estamos numa época baixa, mas vejo que o senhor é persistente e mantém sempre a sua loja aberta. Mas isto no verão deve ter muita procura, pelo menos visitas deve ter. E a procura é boa? Sim, sim. Cada vez, pronto, somos mais visitados pelos turistas, principalmente os turistas alemães. Pronto, hoje em dia não se apanha baleias. E eles pelo menos vêm para a observação das baleias e dos golfinhos. Daí que cada vez os Açores, o cartaz turístico é ir ver as baleias. Daí que nós somos cada vez mais visitados pelo turismo para essa atividade. O senhor também tem essa vertente, portanto, a observação de baleias, ou fica só pela atividade em terra? Não, nós somos aqui colaboradores das empresas de whale watching. Prontos, porque isto aqui, o sul do Pico foi sempre bom na atividade da caça à baleia, como hoje em dia para observação dos cetáceos, é dos melhores sítios do mundo para observação.
Então nós estamos aqui ligados às empresas que, pronto, que fazem a observação de baleias. Portanto, nós aqui também ajudamos de uma maneira o turista de ir ao mar ver as baleias e os golfinhos. Diga-nos uma coisa. Essa peça que o senhor tem aí na mão, desde pegar no osso, como nós estamos a ver aí na bancada, até ela ficar nessa condição de venda, quanto tempo demora mais ou menos? Portanto, esta peça pode levar um dia ou dois de trabalho. Portanto, a parte, a primeira fase, existem as máquinas, mas a parte final é toda manual, daí leva bastante tempo. Pode levar um dia a dois dias de trabalho até ficar realizada. Pessoas que procuram a sua loja, o seu trabalho, qual é o objeto que eles apreciam mais ou que compram mais? Tudo que tem a ver com a miniatura da baleia, portanto, tudo que tem o símbolo da baleia, a cauda ou a baleiazinha em si, portanto, é o número um. Portanto, é o que as pessoas querem, como souvenir, como recordação, é a baleia, o cachalote. Uhum. As pessoas que vêm aqui e que procuram, mostram-se interessadas, fazem-lhe perguntas como era a avaliação ou simplesmente compram e vão-se embora? Não, normalmente a tendência das pessoas é perguntar sempre alguma coisa sobre os anos passados. Como é que as coisas funcionaram, como é que hoje em dia ainda se trabalha, como é que se processa este artesanato. Portanto, a tendência das pessoas é a curiosidade de saber como é que foi os anos passados, e como é que estamos neste momento, portanto, ainda a trabalhar o osso e o dente. Portanto, as pessoas têm curiosidade de saber sempre o passado. É interessante. Tem na sua família ou alguém que se mostre interessado em aprender ou seguir mesmo esta arte? Assim, eu tenho filhos, mas os meus filhos, portanto, não vão conseguir seguir esta arte, porque isto é uma arte que, mais anos, menos anos, a tendência é terminar. Como já há cerca de 32 anos eu trabalho algum osso e marfim que é achado, portanto, isto com o passar dos anos, mais dificuldade se vai tendo a arranjar matéria-prima. Portanto, isto é uma coisa que com pouco tempo, poucos anos, termina por si próprio. Portanto, é difícil dar a continuidade neste momento. Para quem nos vê, não se esqueçam de ir às Lajes do Pico, que é um sítio ligado à baleação e que hoje em dia mantemos a nossa tradição sobre as regatas baleeiras, já nos Açores, mas o Pico é sempre o número um. Temos o nosso Museu dos Baleeiros, que de facto, portanto, mantém as recordações dos nossos baleeiros e de alguns artefatos que usavam antigamente, e a nossa beleza natural da ilha, principalmente aqui a nossa encosta da ilha do Pico, a parte sul, o nosso mar, as nossas baleias, os nossos golfinhos. Portanto, não deixam de vir às Lajes do Pico, porque é um lugar excelente e maravilhoso.